Bom, eu já me rendi ao charme dessa LOL aqui, gente. Não tem como resistir. Oi, fofuxos, tudo bem com vocês? Bom, vocês participaram da nossa pesquisa, nossa votação pelo grupo do WhatsApp da Desenholândia e esse aqui é o desenho que venceu, que vocês escolheram. Essa aqui é a LOL Surpresa, o nome dela é MC Swag. Então tá, meus amores, vamos começar a colorir. Vamos começar pelo cabelo, a MC Swag é loirinha. Essa LOL Surpresa usa batom vermelho, tem os olhos verdes e eu vou usar marrom para fazer a pele. Ela é toda bronzeada. Bom, eu já me rendi ao charme dessa LOL aqui, gente. Não tem como resistir. Ela tem um bonezinho virado para trás, todo vermelho. Ela também tem uma jaqueta branca e preta e um body vermelhinho com os números 0 e 1. Muito bem, a jaqueta dessa LOL é branca e preta. Eu vou usar um cinza bem fraquinho só para dar um efeito bonitinho aqui. Aí nós vamos terminar de fazer as perninhas de marrom e depois só vamos faltar os sapatinhos. Os sapatinhos dessa LOL surpresa são bege e aí o desenho vai estar pronto. Muito bem, fofuxos, esse é o desenho de hoje. Foi a LOL que vocês votaram e que venceu lá no nosso grupo do WhatsApp. Quem quiser participar do nosso grupo de WhatsApp, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo ou nos comentários. E aí vocês vão poder também participar da nossa votação toda semana para os vídeos da semana seguinte. É muito legal esse grupo, participem, ok? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!